mocinha. Tu és tão amável. Deve ser o melhor amigo de toda a gente. Pois é. Aqui num vídeo. Acabei de acordar. E eu vou vestir. Arranjar-me. E já volto. Já voltei, pá. Espetáculo. Já vou. Estamos aqui para um vlog. Ah, já disse. Já disse. Não tem. Olha. Esquecemos uma coisa. Eu já volto também. Espera. Já está. Só fui calçar os sapatos de bosta. Não foi. Um gato. Anda aqui a mostrar-te no vídeo. Gato. Está no vídeo. Um gato. Ei. E esta daqui é minha. É linda. A cama de um amigo meu. A cama é mesmo. E se não tiver muito bom isto aqui, eu não sei fazer vídeos. Só estou fazendo de quero ter carreira. Estou a ouvindo isto. Quero ter carreira. E vocês já viram? Eu não sei fazer vídeos. Fico aqui para fazer. Quero fazer vídeo no YouTube. Quero ter coisas no YouTube. Por isso que estou aqui a fazer vídeos para vocês. Pois é, mano. Este vídeo é só foi para fazer. Para o canal continuar. Por isso. Mano, que é isso aqui? Não é bom. Deixa lá. Olá. Gato é do amigo, por isso. Até o próximo vídeo. Fui! Não fui nada. Deixem um like e subscrevam-se. Estão ouvindo? Fui!